Olá, meus irmãos, que a paz do Mestre Jesus esteja em nossos corações. Hoje nós vamos falar um pouco sobre reencarnação. A reencarnação é uma lei natural. É algo que a doutrina espírita comprovou através do exercício da mediunidade e que nos explica muito sobre os atributos de Deus. Como entender Deus sem entender as vidas sucessivas, sem entender esse processo evolutivo criado para que nós pudéssemos, vivenciando inúmeras experiências, atingir a perfeição. Deus nos criou a todos simples e ignorantes e nos deu como destino a perfeição. Para isso, algumas leis são criadas: a lei do livre-arbítrio, a lei de causa e efeito. E também a lei de reencarnação, que é um meio para que nós deixemos de ser ignorantes e possamos atingir essa perfeição para a qual fomos criados. A ideia de reencarnação não é espírita. Ela está presente em diversas religiões muito antigas. Entre o hinduísmo, já se tem essa convicção de que as pessoas, os espíritos, retornam à vida. O que o Espiritismo fez foi explicá-la de uma forma muito clara e objetiva, para que não haja mais dúvidas sobre esse processo. A ideia de retornar à vida, ela não é nova, ela é muito antiga. Os judeus da época do Cristo e antes dele, né, alguns profetas, Jó principalmente, já tinham essa noção de que nós poderíamos voltar à vida. Eles só não sabiam de que forma isso poderia acontecer. Então é muito interessante, no capítulo 6 do Evangelho segundo o Espiritismo, logo no início, Kardec coloca uma passagem do Evangelho onde Jesus conversa com os apóstolos. Ele diz assim: que dizem os homens sobre o Filho do Homem? Quem dizem que eu sou? Eles lhes responderam: uns dizem que és João Batista, outros que és Elias, outros ainda que és Jeremias ou algum dos profetas. Jesus lhes disse: e vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro, tomando a palavra, disse-lhe: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Jesus lhe respondeu: tu és bem-aventurado, Simão, filho de Jonas, porque não foi a carne nem o sangue quem te revelaram isso, mas meu Pai que está nos céus. Isso está em Mateus, capítulo 16, versículos de 13 a 17. Então, interpretando esse texto da Bíblia, nós percebemos que os apóstolos que estavam ali em torno do Cristo acreditavam na reencarnação. Obviamente, eles não conheciam essa palavra. A palavra reencarnação só surgiu a partir do século XIX, com a terceira revelação, que foi o Espiritismo. Mas eles tinham noção que pessoas que já estavam mortas poderiam voltar à vida. Para muitos, eles utilizam a palavra ressurreição, que é o retorno do corpo à vida. Mas mesmo nessa época em que Jesus conversava com os apóstolos e pelas expressões que foram ditas, eles dizem assim que Jesus poderia ser o profeta Jeremias, quer dizer, o profeta Jeremias, já falecido há muito tempo, ou Elias, que havia sido arrebatado também há muitos e muitos anos. Mas Jesus tem pai, tem mãe, foi menino, cresceu. Então, era evidente que eles sabiam que o corpo que Jesus utilizava não era nem de Elias, nem de Jeremias, mas poderia ser o espírito destas pessoas reencarnadas. Então, vejam que, apesar das escrituras usarem a palavra ressurreição, a interpretação que se dava para essa palavra era retorno à vida, não do corpo, mas retorno à vida. Então Elias havia sido arrebatado
E ele então teria voltado na forma de João Batista. Isso é uma afirmativa que Jesus faz quando, depois da transfiguração. Quer dizer, alguns apóstolos acompanharam Jesus até um monte, onde houve uma conversa entre Jesus, Moisés e Elias. E eles estavam, pela transfiguração, percebendo que a presença desses seres ali, pessoas já desencarnadas há muitos anos. Quando Jesus vai ter com os apóstolos, eles questionam: Mestre, não foi escrito, não foi profetizado que antes do Messias, Elias deveria retornar? E Jesus responde claramente: Elias retornou, mas vocês não o reconheceram. Daí a ideia de que Elias reencarnou como João Batista. Então, eles tinham, não tinham essa palavra reencarnação, mas eles tinham a ideia da reencarnação muito viva, só não sabiam explicar por quais meios isso acontecia, qual é o procedimento para a reencarnação. Então, óbvio que João Batista, que era primo de Jesus, ele era um pouco mais velho, tinha pai, tinha mãe, foi menino, cresceu, trabalhou até se tornar homem e assumir o seu papel de estar à frente de Jesus na sua apresentação. Ele veio anunciar a vinda do Cristo. Por isso, iniciou o processo do batismo no Rio Jordão, que vem justamente a ideia de batismo. Vem do seu nome, João o Batista. Então ele está, Elias reencarnado. Hoje, com os conhecimentos espíritas, nós temos essa convicção. Sabemos que João Batista era Elias encarnado. Mas na época, o conhecimento era muito precário. As pessoas, ainda mais os apóstolos, que eram homens rudes, né? Homens. Ali, os pescadores, eles não tinham conhecimento para compreender melhor esse fenômeno, que é a reencarnação. Só bem mais tarde é que a doutrina espírita vem trazer essa palavra, fazendo uma distinção entre o processo de ressuscitação, né, e o processo de reencarnação. Quer dizer, ambos significam retornar à vida, mas em termos modernos, ressurreição significa que a pessoa irá retomar o próprio corpo. Então, tem algumas religiões cristãs que têm essa crença, que após a morte, o ser vai ficar dormindo ou vai ficar numa região, até que no juízo final, Jesus retorne para separar os bons dos maus. E nesse momento, eles vão ressuscitar com o mesmo corpo, o que a ciência comprova. Que seria impossível. Ah, mas para Deus nada é impossível. Claro que não. Para Deus nada é impossível. Mas Ele criou leis perfeitas e imutáveis que controlam toda a nossa, todo o nosso desenvolvimento, todo o nosso processo evolutivo. Então, por que que Ele iria derrogar uma lei da biologia, da química, que é a decomposição dos corpos e a reabsorção dos elementos que o compõem? Quer dizer, viestes do pó, para o pó retornastes, né? É assim que está escrito lá na Bíblia. Então, a matéria é devolvida. Então, existe essa impossibilidade biológica das pessoas retomarem o próprio corpo. Mas o espírito é imortal. Então, ele vai passando de encarnação em encarnação, vai usando essa vestimenta que é o corpo, para que possa realizar as suas tarefas, para que possa aprender as suas lições e evoluir gradativamente, segundo a capacidade, a vontade de cada um. Porque Deus não privilegia ninguém. É muito interessante, né, analisarmos sobre esse aspecto. Se Deus criasse pessoas diferentes, umas mais inteligentes, umas mais, digamos, civilizadas, e outras mais selvagens, ele não estaria sendo injusto?
e nos atributos de Deus que estão no próprio Evangelho e na Gênesis, não está escrito que Deus é infinitamente justo? Então, como nós podemos explicar essas diferenças, né? De uma criança que nasce num lar equilibrado, bem acolhida, numa família instruída, que tem conhecimento religioso, que já traz o Evangelho dentro do lar, mostrando para essa criança, ela vai se desenvolver com valores morais, com ideias mais... com ideias apropriadas na convivência humana. Então, esse ser ele vai ter uma oportunidade de se desenvolver muito mais. E o outro nasce lá na tribo indígena, lá no meio da Amazônia. E lá ele vai receber também instrução, vai receber conceitos e valores, padrões de vida, mas que não tem ainda o conhecimento do Evangelho do Cristo. Então, Deus seria muito injusto dando para aquele que nasceu lá na selva uma oportunidade muito mais difícil de encontrar o caminho do amor em relação a esse nosso jovem que nasceu numa família cristã e que, cercado pelo Evangelho, já tem na sua instrução esses valores. Então, só por aí já dá para perceber que a alma não é criada no momento do nascimento. Consequentemente, quando morrermos, nós que já existíamos antes de nascer, vamos continuar existindo depois de morrer. Porque o corpo morre, mas o espírito não. E se há essa constatação de que a vida continua, a lei de reencarnação ela fica mais patente. Porque é um meio para que nós possamos evoluir gradativamente de acordo com as nossas vontades, com o nosso empenho, o nosso próprio trabalho. Nesse capítulo 6 do Evangelho segundo o Espiritismo, tem uma outra passagem que fala do encontro entre Jesus e Nicodemos. Então, Nicodemos ele vai em busca de Jesus e quer saber, né? À noite, Nicodemos foi encontrar com Jesus e lhe disse: Rabi, sabemos que vens da parte de Deus para nos instruir como um mestre, pois ninguém poderia fazer os milagres que fazes se Deus não estivesse com ele. E Jesus lhe responde: em verdade te digo, ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. Bom, já está evidente que é preciso uma transformação para que nós vejamos o reino de Deus. Então é preciso renascer. Mas ele vai além. Nicodemos lhe disse: como pode nascer um homem que já é velho? Pode voltar ao seio de sua mãe para nascer outra vez? Jesus lhe respondeu: em verdade, eu te digo, se um homem não nascer da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te espantes com o que te digo, que é preciso nascer de novo. O Espírito sopra onde quer, ouve sua voz, mas não sabes de onde vem, nem aonde vai. Assim acontece com todo homem que nasceu do Espírito. Nesse trecho do Evangelho, nesse diálogo com Nicodemos, Jesus deixa claro, faz a distinção exata de que há dois nascimentos, o nascimento do espírito e o nascimento da matéria. O que é carne, o que é espírito. Então ele faz essa distinção e deixa muito claro que o homem precisa renascer da água e do espírito. A água, nessa época, ela simbolizava a origem de tudo. Então, quando nós pegamos na Gênesis, e Deus flutuou sobre a água, e Deus então fez que a água se juntasse num único lugar para que surgisse o elemento árido, e Deus criou o firmamento sobre as águas. Então, a água para o judeu era algo, era o princípio. Dali é que se saía tudo, a vida.
inclusive. Então entendemos que Jesus falando para Nicodemos e que ele está falando da água, ele está se referindo ao corpo, ele está se referindo à matéria. Então, aquele que nasce da água e do espírito, fazendo uma distinção entre matéria e espírito. O espírito, ele renasce pelas suas experiências, pela sua vontade de evoluir. É assim o renascer. À medida em que ele vai vivenciando as experiências e adquirindo conhecimentos, à medida em que ele vai tendo contato com as verdades imutáveis de Deus, através da religião, através das doutrinas, principalmente do Evangelho, então ele tem a possibilidade de renascer. O que seria isso? Recomeçar a partir de um novo conhecimento. Então, nós, enquanto espíritos primitivos, tínhamos como valores principalmente a sobrevivência. Vivíamos pelo instinto. Então, nós tínhamos que comer, nós tínhamos que nos proteger estabelecer a nossa família. Mais tarde, nós fomos aprendendo outros valores. Então, à medida em que o espírito vai evoluindo, Deus, na sua infinita misericórdia, vai nos concedendo meios de evolução. E o renascer do espírito é justamente essa percepção de, sendo o espírito a inteligência, absorvendo novos conhecimentos, ele realize as mudanças que se fazem necessárias para que ele possa se aproximar do reino dos céus. Como ele faz isso? Renascendo na água e no espírito. A água, a matéria, o corpo, o instrumento. O espírito, a inteligência. Então ele tem as oportunidades para que possa ir se transformando. E aqui fica evidente, então, através da passagem do Evangelho, onde Jesus afirma e faz essa distinção. Né? Ele fala, em verdade te digo, se um homem não renascer da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. Mais para frente, Nicodemos lhe responde, como isso pode acontecer? Jesus lhe disse, és mestre em Israel e ignoras essas coisas? Em verdade, eu te digo que nós só dizemos o que sabemos e só damos testemunho do que vimos. Porém, vós não acolheis nosso testemunho. Mas, se não acreditais em mim, quando vos falo das coisas da terra, como acreditareis em mim quando vos falar das coisas do céu? Isso está em João, capítulo 3, versículos de 1 a 12. Então, ele deixa muito claro que existe o renascer, que existe a reencarnação, que o homem nasce do espírito e da matéria, que é um conjunto para que haja uma evolução. E o renascer da matéria é a reencarnação, é uma nova oportunidade. O renascer do espírito é a força que nós temos para aproveitar desta oportunidade e evoluirmos gradativamente à medida em que o conhecimento nos é oferecido. Então, quando nós tomamos contato com o Evangelho, quando nós descobrimos as verdades de amor que Jesus nos trouxe já há mais de 2000 anos, nós estamos, como espíritos, assumindo um compromisso de primeiro conhecer, interpretar e depois praticar essas leis, que isso é o simbolismo do renascer do Espírito. Então, não basta a profissão de fé. Não é? O batismo, que é utilizado em algumas instituições religiosas cristãs, ele simboliza esse renascer, como a pessoa que, aceitando Cristo, renasce através do batismo. Então, é um simbolismo. Ali, a água, o óleo, tem todo um ritual para que a pessoa ela vai afirmar a sua fé em Jesus. Mas será que um recém-nascido, que pela vontade dos pais está sendo apresentado ali para uma instituição religiosa e que passa por esse ritual, ele tem condições de conhecer o Cristo? Nessa fase da vida, não.
Porque nós não sabemos de onde veio aquele espírito. Ele renasceu na Terra. Ele não foi criado no momento do nascimento. Nós entendemos que ele já vivia antes. E está ali. Nos primeiros anos da sua infância, ainda ficou iniciando uma história, sem ainda ter pleno conhecimento da sua própria personalidade. É interessante isso. A encarnação, ela começa na concepção. Então, qualquer forma de aborto é criminosa, porque à medida em que há a concepção, o espírito já se liga naquela célula, no ovo, e que vai se desenvolver. Mas ela só vai tomar curso a partir da puberdade, quando o espírito reassume a sua própria personalidade. O que é isso? O conjunto das inúmeras experiências já vividas. Então você vê uma transformação no comportamento de uma criança, a sua inocência, às vezes ela é muito carinhosa, obediente, e a partir da puberdade ou da adolescência, ela se transforma. Por que ela se transforma? Porque ela está sofrendo a influência do seu caráter, que foi formado ao longo de inúmeras encarnações. Uma prova muito simples até, para nós compreendermos que o espírito é diferente do corpo e que o corpo é um instrumento do espírito, é quando nós analisamos o comportamento de gêmeos, gêmeos idênticos. Então, as crianças nascem com o mesmo DNA. Ele tem os mesmos traços físicos, os corpos são idênticos, por isso uniuterinos, são gêmeos idênticos. Eles, na infância, eles estão sempre juntos, os pais gostam de colocar as roupinhas todas iguais, e assim vai. Quando chega na adolescência, cada um dos irmãos vai assumir a sua própria personalidade. Então, eu conheço alguns gêmeos, né, tenho até na família, em que no momento da puberdade, a partir da adolescência, essas pessoas tomam rumos diferentes. Por quê? Porque apesar do corpo ser igual, o piloto é diferente. Então, o espírito que habita aquele corpo tem plenos poderes para conduzir a sua vida. Ele tem o livre-arbítrio que vai conduzi-lo no desenvolvimento das suas experiências para que o leve à perfeição. Como nós somos ignorantes, as experiências que a vida nos oferece é para que nós deixemos de ser ignorantes. Mas cada um tem o seu jeito. Cada um tem a sua herança. Eles vêm de muitas experiências passadas. E agora, nesse momento, aqui na Terra, eles começam a vivenciar uma nova experiência. E apesar dos corpos serem idênticos, os espíritos podem ser de idades diferentes. Às vezes, um dos espíritos que reencarnou como gêmeo, ele é mais jovem, quer dizer, viveu menos encarnações. Então, ele está mais próximo dos espíritos que são endurecidos, que são espíritos primitivos, né? Vamos dizer que ele teve poucas encarnações. E o outro pode ser um espírito que já vivenciou muitas encarnações, já no mundo de provas e expiações. Então, eles têm caráter, formação, eles têm vontades distintas, apesar de terem um cérebro igual, apesar de terem o mesmo DNA. Então, o exemplo do gêmeo fica patente, que o corpo é igual, mas o piloto é diferente. E por que que um espírito tem uma característica e outro espírito tem outra característica? Porque eles não nasceram juntos. Porque eles não foram criados no instante da concepção. Eles já tinham uma história anterior. E a partir dessa experiência, terão uma história juntas. Normalmente, existe uma afinidade muito grande entre encarnados gêmeos. Eles têm uma afinidade, têm um desejo de estarem juntos. Tem até alguma coisa que diz que quando um sente, o outro também sente. Mas a personalidade, essa é distinta. Cada um tem a sua.
como cada um de nós tem a sua personalidade e vai se desenvolver. Essa percepção de que o espírito não foi criado na concepção ou no nascimento nos dá uma clareza sobre a perfeita justiça de Deus. Como a cada um é dado segundo as suas obras, então cada encarnação é consequência de escolhas e de experiências vividas no passado. E por isso são diferentes. Então pessoas nascem numa tribo selvagem, como eu disse, iniciando um espírito ainda primitivo, iniciando seus passos evolutivos. E o outro renasce numa família já dita civilizada, né? Porque nem sempre o fato de nós já termos vivido muitas encarnações nesse mundo de provas e expiações e estarmos num ambiente civilizado não quer dizer que a pessoa seja, né? Quantas pessoas você vê que destroem as árvores, que jogam lixo na rua? Então, eles não são civilizados só porque viveram muito. A diferença é a vontade de aprender. Então, à medida em que as encarnações se sucedem, o espírito pode evoluir ou estancar. Ele não vai nunca retrogradar, mas ele pode permanecer no mesmo estágio. Então, apesar de ter vivido muitas experiências, ele vai repetindo de ano. É aquele aluno que é preguiçoso, então ele vai na escola, ele assiste às aulas, ele bagunça, ele brinca, ele adora estar na escola, mas não gosta de estudar. Então, chega no final do ano, ele reprova e tem que recomeçar as mesmas lições. Isso seria uma angústia para ele. Mas é o fato de uma família que está composta de elementos que estão vivendo na cidade, que tiveram acesso à cultura, que tiveram acesso à escola, à educação, não quer dizer que eles sejam civilizados e que os indígenas sejam pessoas ruins, né? Incivilizados. Ao contrário, pela inocência, os aborígenes, né? Os indígenas, acabam cuidando melhor do planeta do que nós que somos civilizados, né? Eles se preocupam com a pesca predatória, eles se preocupam com a poluição, eles vivem numa comunidade em que ninguém passa fome, um auxilia o outro, numa comunidade muito diferente do individualismo e do egoísmo que se vive nas grandes cidades, né? Tem prédios que você está morando num apartamento, normalmente são dois ou três apartamentos por andar, e um habitante de uma unidade não conhece o da outra. Não tem nenhum tipo de relação. Então, isso não quer dizer, o civilizado não quer dizer que seja melhor. Mas assim, observamos que Deus é justo e ele oferece a cada um de acordo com o momento que está vivendo, de acordo com as suas obras, de acordo com a sua necessidade evolutiva. Então, a reencarnação em diferentes circunstâncias de vida nos mostra a justiça de Deus, que vai nos oferecendo de acordo com as nossas necessidades. E à medida em que nós vamos nos esforçando nesse aprendizado, nessa evolução, a nossa existência vai se tornando mais feliz. Então, evolução espiritual não está relacionado com evolução social. Vamos fazer um parênteses aqui. Às vezes a gente olha e fala assim, nossa, aquela pessoa é extremamente inteligente, ela é capaz, tem um bom emprego, tem uma mansão, tem carros do ano, enfim, tem uma vida material confortável. Isso é sinônimo de evoluído? Não. A evolução está relacionada com as atitudes que essa pessoa tem. Então, ela tem a inteligência depurada, ela tem um conhecimento maior do que as outras pessoas, ela tem uma capacidade técnica e, por isso, se destaca profissionalmente e acaba conquistando uma riqueza material. Muito bom. O que ela faz com isso? Ela se acha melhor do que o outro? Ela não faz a caridade em nenhum momento? Ela se mantém num patamar acima dos demais, olhando para os demais como inferiores a ele? Ou seja,
é uma pessoa extremamente orgulhosa, e isso é um sinal de que ela não é evoluída. A nossa evolução está relacionada com as nossas atitudes, com a nossa proximidade de atuar e de utilizar o Evangelho como instrumento, de praticar o Evangelho, essa palavra. A nossa evolução está relacionada com a nossa capacidade de praticar o Evangelho. E como se pratica o Evangelho? Exercendo amor ao próximo, a caridade, a humildade, né? Não tendo maus pensamentos. Você vai praticando os ensinamentos do Cristo, se espelhando nos exemplos que ele deu quando vivenciou as hipocrisias e as perseguições, não se revoltando, aceitando a vida com resignação, porque temos a convicção de que Deus nos oferece o que precisamos, e mudar isso depende do nosso empenho, do nosso esforço. Então, não é o status social, nem a condição material que vai determinar se o espírito é elevado ou não, mas as ações, as atitudes, a bondade ou o egoísmo que essa pessoa tem em relação aos seus semelhantes. É esse o caminho. É por aí que nós vamos verificar a evolução ou a inferioridade do ser que está buscando, através das reencarnações, da lei de causa e efeito, construir um ser melhor. Porque a misericórdia de Deus é interessante. Ela vai, a partir das experiências sucessivas, nos oferecendo a oportunidade que nós precisamos. Então, esse nosso amigo que é muito inteligente, que conquistou um status quo superior aos outros, ele tem uma vida abastada e vive na riqueza, ele vai desencarnar. E quando ele desencarnar, todos os valores, todos os títulos, tudo aquilo que ele construiu vai ficar para trás. Fica no túmulo. Ah, no Evangelho, acho que no capítulo anterior, tem um depoimento de uma rainha de França que fala: a realeza ficou no túmulo. Quando ela desperta no plano espiritual, um vassalo que para ela é insignificante possui uma luz muito maior do que a dela. Então, vejam bem, não é o status nem a condição social. Quando esse ser desencarna e ele descobre isso, convivendo com a própria consciência, porque Deus não vai nos julgar nem nos punir. A nossa consciência que vai mostrar onde nós erramos e por que somos infelizes diante das consequências de tudo aquilo que escolhemos. Então, a pessoa que escolheu a felicidade no ter, e ela incessantemente, por toda a encarnação, ela foi angariando coisas, ela foi reunindo, amealhando valores e propriedades. A hora que ela desencarna, a felicidade dela acaba. Por quê? Porque aqueles bens vão ficar de herança para alguém e isso vai ser distribuído. Então, o espírito evoluído, ele vai se aproximar do Evangelho. E esse ser vai reencarnar numa condição de subalternidade, apesar de ter toda a sua inteligência, isso ele não perde. Os conhecimentos adquiridos, ele não perde. Ele vai esquecer de quem ele era, porque a lei do esquecimento é algo que também nos protege de nós mesmos, né? Nos permite iniciar uma nova história sem a influência direta da história anterior. Não nos lembramos. Nós só sentimos a influência das nossas vidas passadas na nossa própria personalidade. Como eu disse, a partir da adolescência, nós vamos readquirir a nossa personalidade, né? Sofrer a influência das encarnações anteriores, mas não vamos saber por quê. Não vamos nos lembrar dos erros cometidos, dos crimes que nós fizemos. Nós vamos iniciar uma nova história aqui. E esse ser que foi orgulhoso, achando que era superior aos outros, vai nascer numa condição de subalternidade para que ele possa encontrar o caminho da humildade. Ah, é castigo de Deus? De forma alguma. É uma oportunidade, porque à medida em que ele encontrar o caminho da humildade, ele será uma pessoa mais feliz, como nós também seremos. O humilde não sofre, é o orgulhoso que sofre, é o vaidoso que tem que ser aplaudido, que precisa ser reconhecido como belo. O humilde não precisa disso, ele se conhece,
Ele se valoriza, conhece suas imperfeições. Então, quanto mais humilde nós formos, mais felizes nós seremos. E Deus vai nos proporcionando essas experiências através das reencarnações. Então, a justiça de Deus, ela fica muito patente, mesmo diante das imensas diferenças das experiências individuais de cada ser. Pessoas que nascem em berço de ouro e que são infelizes. Pessoas que nascem numa situação precaríssima de fome e que são felizes. Resignados diante da prova, eles vão construir algo. E aqueles que se revoltam diante da prova se afastam das leis de Deus, se afastam dos ensinamentos do Cristo e por isso são mais infelizes, são espíritos ainda inferiores. Então a nossa elevação, ela não está relacionada com o nosso status social, com as nossas posses, com a aparente facilidade ou dificuldade que a vida nos impõe, mas sim com as reações que temos diante das experiências que são necessárias para a nossa evolução. Então, conseguimos ver a justiça de Deus nas diferenças ao nascer. Conseguimos ver a pré-existência do Espírito nas capacidades inatas, né? Crianças que sentam num piano e tocam maravilhosamente bem, sem ter qualquer, em nenhum momento da vida elas tiveram uma aula, mas elas sentam no piano e tocam. Ultimamente, que nós estamos assim reclusos, né, por causa da pandemia, assistimos muita coisa pela internet. E passou um videozinho de um garotinho tocando de uma forma magistral. Devia ter pouco mais de 4 anos. É fantástico. Não sei nem como os dedinhos dele conseguiam alcançar as teclas, mas é maravilhoso ouvi-lo tocar. Então, de onde veio esse conhecimento? Ah, Deus criou ele assim. Se Deus o criou assim, ele foi infinitamente injusto com todos os outros que não têm a capacidade de tocar, como eu, que adoraria tocar, gostaria muito de tocar um instrumento, em especial o piano. Mas eu não tenho essa habilidade, não tenho essa aptidão. É culpa de Deus? Não. Com certeza aquele espírito que está reencarnando e agora está com 4, 5 anos, durante muitas encarnações ele se dedicou ao estudo, à prática e traz consigo esse conhecimento. Não se perde. Tudo aquilo que nós aprendemos é nosso. Ninguém pode tirar de nós. E se eu não sei tocar hoje, é porque eu não me dediquei. Talvez se eu começar agora, daqui umas 3 ou 4 encarnações, quem sabe, né? A gente aprende a tocar também. Mas é assim. Deus seria infinitamente injusto se desse a uns mais do que a outros. Por isso nós temos a convicção de que nós fomos todos criados simples, ignorantes, iguais. E temos as mesmas oportunidades. Aqueles que estão à frente ou são mais velhos ou aproveitaram melhor as oportunidades. Então não se trata de privilégio divino, mas de consequência do próprio esforço. E a reencarnação, ela deixa isso muito claro. Um outro problema que surge quando nós conversamos com pessoas que não acreditam na reencarnação é essa confusão que se faz sobre a parentela. Fala assim, então você já viveu 10 vidas. Aí você tem 10 pais, 10 mães, 10 irmãos, ou o número proporcional de irmãos, o número proporcional de filhos. Nossa, que tamanho que é essa família, né? E assim, fica estranho imaginar essa condição, né, de que a família é tão numerosa, porque nós tivemos milhares de encarnações, não foram 10. Então teríamos milhares de pais, milhares de mães, milhares de parentes. Mas na realidade, as encarnações se sucedem e os espíritos que têm afinidade, eles vão se revezando. Então, o grupo familiar na espiritualidade, ele acontece por afinidade. O amor que sentem um pelo outro e o desejo de evoluírem juntos. Então, é muito interessante. No livro Nosso Lar, Psicografia do Chico Xavier, pelo Espírito André Luiz,
Nós temos algumas famílias que são descritas ali. E a que mais me chama a atenção é a família de Lísias. Então, Lísias foi o enfermeiro que cuidou do André Luiz quando ele estava vindo do umbral. E quando Lísias leva André Luiz até a sua casa, ele chega lá e encontra a mãe. E uma irmã, que também desencarnada, estava chegando. O pai já havia reencarnado. E aí, durante todo o enredo do livro Nosso Lar, nós vamos aprendendo que o pai de Lísias desencarnou primeiro e, pelos seus trabalhos, pelos seus méritos, ele construiu aquele lar. Quando a mãe desencarna, eles vão viver juntos na espiritualidade. Então, estão ali. Agora, ele retorna à Terra porque precisa retornar para evoluir. A oportunidade da reencarnação é para que nós corrijamos os nossos defeitos, para que vivenciemos novas experiências e possamos evoluir. E ele retorna antes dela, mas já se prepara, porque quando ela retornar, o projeto é de que eles se reencontrem e refaçam a família. Então, só nessa descrição do livro Nosso Lar, nós percebemos que as famílias não são extremamente numerosas, como foi dito. Imaginar, em 1.000 encarnações teremos 1.000 pais, 1.000 mães. Não. Nós teremos nos revezado nesse papel de pai e mãe, mas teríamos convivido com irmãos, com espíritos que têm afinidade para conosco. Ou aqueles até que nós fizemos o mal e que desejamos resgatar esse mal acolhendo-os como filhos, então criando um novo laço, superando o ódio. Mas o processo reencarnatório, ele não faz da família algo assim exponencial. A família, ela é formada pela afinidade entre os seres, pela afinidade entre os espíritos. Então, nós, o fato de termos encarnado 1.000 vezes não significa que tenhamos 1.000 pais e 1.000 mães. Significa que nós vivenciamos experiências semelhantes com espíritos que são afins, que são próximos. Muitas vezes foram nossos pais mais de uma vez. Muitas vezes eles foram pais numa época, irmãos na outra, e assim, de acordo com a necessidade de reajuste que nós precisamos ter. Porque a família é o principal laboratório de evolução do espírito. É em casa que nós temos os nossos maiores desafios. Porque lá fora, quando nós vamos para o emprego, nós podemos até não simpatizar muito com o nosso chefe, mas nós vamos tratá-lo bem. Por quê? Para garantir o nosso emprego. O sentimento, ele vai ser reprimido de acordo com o nosso próprio interesse. Mas na família, não. Na família, nós somos verdadeiros. Nós não vamos conseguir vivenciar um personagem na família. Nós vamos vivenciar aquilo que nós sentimos. Então, a oportunidade de reajustes e de corrigir problemas do passado, ela se estabelece muito mais na família. São espíritos que necessitam estar juntos, que reencarnam. Então, não há rompimento dos laços. Outra característica, né? Se nós tivéssemos uma única existência e tivéssemos sido criados no instante do nascimento e que o nosso destino estivesse determinado no final da encarnação, isso sim seria uma ruptura com os laços de família. Porque como cada um de nós receberá segundo as suas próprias obras, será que nós vamos todos evoluir igualzinho? Vamos usar o nosso livre-arbítrio e evoluir igualzinho? Ou teremos diferenças de conceitos e valores, de ideias? Então, se nós fôssemos criados ao nascer e o nosso destino estivesse determinado ao morrer, considerando que ainda somos espiritualistas, né, que existe vida após a morte, aí sim os laços seriam rompidos. Porque os bons iriam para um lugar, os maus iriam para outro lugar. E essa separação seria por toda a eternidade.
Então a reencarnação nos aproxima, ao invés de nos afastar, e não amplia o número de familiares. Mas um dia, todos nós vamos compreender que, como Jesus, precisaremos nos amar plenamente, sem esperar nada em troca, e fazer do mundo a nossa família. Não deixa de ser um egoísmo quando nós privilegiamos aqueles que têm um laço consanguíneo ou aqueles com quem nós temos simpatia em detrimento daqueles que não são simpáticos a nós. E às vezes, ou muitas vezes, nós esquecemos do ensinamento do Cristo, que nos pede para que amemos os nossos inimigos, para que oremos por aqueles que nos caluniam, enfim. Um dia nós chegaremos a um estágio evolutivo tal que não faremos distinção entre as pessoas. Todos seremos irmãos, todos criaturas de Deus, formados simples e ignorantes, e que juntos caminhamos na busca da perfeição. A reencarnação é um excelente instrumento e nos esclarece sobre a justiça e a misericórdia de Deus, que está sempre presente em todos os momentos da nossa vida. Olhemos para aqueles que estão dentro do nosso lar, como viajores que lado a lado conosco estão buscando ser melhor, então que possamos conviver em harmonia e compreensão. Olhemos para os nossos vizinhos, para as pessoas com quem nós trabalhamos, para aquele desconhecido que passa na nossa porta, que também é nosso irmão, mas olhemos para ele com os olhos do Cristo, oferecendo sempre uma palavra amiga e o desejo sincero de que todos encontrem a paz e a felicidade. É essa mudança de comportamento que nos ajuda a nos tornarmos espíritos um pouco mais evoluídos. Que a paz do Mestre Jesus permaneça em nossos corações. Era esta a mensagem que tínhamos para hoje. E reflitamos sobre as nossas ações, o quanto ainda estamos distantes da prática do Evangelho do Cristo. E quanto esforço ainda precisamos fazer para, praticando, nos tornarmos pessoas mais felizes. Muito obrigado e que Jesus nos abençoe.